Meus amores, depois que vocês, ó, brincaram com o biboquê, ou então de bola ao cesto, porque também tem uma outra brincadeira que vocês podem fazer, tá bom? Quem não tem garrafa, pede para fazer, né? O biboquê, não tem nenhuma garrafinha aí, nada que dê para fazer, pode brincar de bola ao cesto, que você vai pegar uma bolinha, uma caixa de papelão ou um cestinho de plástico, o que vocês tiverem aí, vocês têm que brincar a uma distância e ficar longe do cesto e tentar acertar a bolinha dentro do cesto, tá bom? É uma outra brincadeira também que dá para fazer, tá bom? Então, pode brincar da bola ao cesto ou fazer o biboquê e brincar com ele, que também é muito divertido, tá? Depois de você ter brincado de uma dessas duas coisas que a Pro deu de opção, você vai vir aqui, ó. Na aula, na parte C da nossa lição, ó, vai ser na parte C, tá vendo? Na parte C, você vai vir aqui, ó, nessa página aqui, tá pedindo assim, ó, vamos fazer um registro da brincadeira que você aprendeu e compartilhou com a sua turma. Então, nessa página aqui, você vai fazer um desenho sobre o que você brincou. Se você brincou de bola ao cesto, você desenha você brincando aqui com a sua família. Se você fez o biboquê, brincou com o biboquê, você vai desenhar você brincando aqui com o seu biboquê, tá bom? E pronto, a nossa lição de hoje. Só isso, tá bom? Beijo, ó.